Deus da criação. Mas algo sempre me incomodou. Somos deuses que não interferem. Não. Por nenhum malfeitor. Eu enxerguei humanos quase a minha vida inteira. E eu só vi vocês se matando dentro do planeta. Eu desisti de ver a tragédia acontecer. Eu entendi tudo que eu preciso fazer. Passo bem, esferas conseguir trocar de corpo com o mortal mais forte do universo. Contemple a fusão mais forte, gerando um Deus imortal. Seu mundo não tem salvação.